bote a boca no trombone. Rádio Web, região Oeste Santa Maria, Leandro Marques, estamos aqui na rua Rio Grande do Norte, na quadra 9, casa 25, onde estamos presenciando aqui uma situação complicada, esgoto a céu aberto e aquele esgoto... Gente, eu nem vou falar as palavras, estamos aqui com uma moradora e ela vai relatar para nós essa situação. Oi, tudo bom? Oi, tudo bem. Bom, assim, ó, é bem complicado, principalmente a questão do cheiro. Já foi reclamado... Já faz mais ou menos uns 10 dias que a gente vem tentando ligar e vem gerando número de protocolos, de reclamações, e até agora não foi resolvido. É bem complicado porque tem desde preservativos até fezes dentro da calçada da gente. Inclusive a prefeitura já nos cobrou e já nos multou para que a gente calce a nossa rua, né? Calce a nossa calçada da frente de casa. Mas como que a gente vai fazer isso se o suporte, que no caso a Corsã teria que dar para a gente, não está tendo? Como é que eu vou calçar, gastar, ter um prejuízo e na hora do retorno deles, eles vão vir aqui, eles vão ter que abrir, eles vão ter que quebrar o piso, eles vão ter que quebrar todo o material, todo o concreto que eu fizer, todo o piso que eu colocar na calçada. E aí como é que fica a situação? Tu falou que a prefeitura cobrou calçada. Sim, a prefeitura cobra a calçada da gente por causa do IPTU, né? Pra gente poder ganhar desconto no IPTU tem que ter calçada. E pelo que eu tô percebendo, ali é uma tampa da Corsã. O que, que a Corsã passou pra vocês? Não, eles passaram que não tem o que fazer, que é assim e que infelizmente tem que ligar para eles e assim que eles tiverem como eles vêm para tentar. Tu relatou para mim que faz mais de 10 dias. Mais de 10 dias que tá e a gente gera número de protocolos e não adianta, minha mãe liga e não tem jeito de resolver. Tu me disse que já entraram em contato com vereadores e eles vieram ver pelo menos? Não, dessa vez não, da outra vez eles tinham vindo ver e foi solucionado, mas dessa vez eles não vieram, não deram retorno nenhum. Tu fala que isso não é a primeira vez, já teve outras vezes. Todo ano é isso. Todo ano é isso, inclusive já ficou mais tempo. Mais tempo. Mais do que 10 dias assim. E a gente não tem retorno nenhum. Então o máximo que a gente conseguiu foi colocar brita na calçada. Porque calçar não tem como. Cimentar, gastar um valor, não tem como investir aqui, porque olha a situação. E o retorno? Isso é lamentável. Então assim, guria, muito obrigado pelo teu depoimento. Estamos aqui na Teneves, na quadra 9, casa 25. E já foi pedido para a Corsã, já foi encaminhado para a prefeitura, vereadores. Não tem e aí, retorno. Gente, qual é teu sentimento com essa situação? Descaso, né? A gente paga, minha mãe paga R$500 de IPTU da casa e ainda é cobrado para ter calçado, para poder ter um desconto. Não sei qual é a porcentagem para ter um desconto, tem que ter calçado. Mas como é que a gente vai ter calçado e retorno? Onde é que fica o retorno? Olha, gente, eu tô aqui vendo a situação. A gente já fez um vídeo mais cedo, ao vivo, no grupo Parque Pinheiro Machado. E a situação é de calamidade pública. E como a moça tá relatando para nós, descaso. Descaso. A gente faz postagem nos grupos, nas páginas. E às vezes a gente recebe umas retaliações. Ah, mas isso não é descaso. Então o que, que é isso aí? É o meu dinheiro. É o IPTU que a gente paga, é o esgoto que a gente paga. É descontado R$60 do esgoto fora o IPTU. E não, e pelo que eu tô vendo, não é só isso aqui. Lá na esquina tem outro. E é a mesma situação, é o mesmo. Estoura lá, estoura aqui. E eles não falam nada, o que, que pode estar acontecendo, se é entupimento, se é lixo, não falam nada? Não, eles vêm, eles abrem uma cratera gigantesca, quebram, tapam mal e porcamente e no ano seguinte tá assim. Tá, guria, muito obrigado. A gente vai encaminhar esse áudio para os órgãos competentes. Esperamos que resolva isso aí. Eu que agradeço. Muito obrigado. Obrigada. Rádio Web, região Oeste Santa Maria, trazendo informações sobre esgoto a céu aberto aqui na rua Rio Grande do Norte, com a divisa com a Teneves, na quadra 9, casa 25. Na quadra 9, casa 25. Mais um descaso da prefeitura, da Corsã. Gente, estamos com as mãos atadas. Como a moça relatou para nós, já teve vereador e outras vezes, essa vez não teve nenhum vereador, que para mim, mais uma vez, eu vou dizer e vou continuar dizendo, serve lá na Câmara de Vereadores só para encher linguiça, para mais nada. É verdade. Tá, porque é lamentável o cidadão, como ela está relatando para nós, ela precisa fazer a calçada, ela não está conseguindo fazer a calçada porque esse esgoto está céu aberto, está ridículo aqui. É complicado, eu vou fazer mais uns vídeos, eu vou largar esse áudio em cima dos vídeos para vocês verem a situação que se encontra na rua Rio Grande do Norte, no Parque Pinheiro Machado com a Teneves.
lamentável. Rádio Web, região Santa Maria, trazendo informações para vocês a qualquer hora, em qualquer lugar.